Eterno, bendito seja para sempre o seu nome, escreveu com a sua mão, Zahor etion Lei, leikadisho, lembra-te, dia de Shabat, para santificá-lo. É o que eu desejo para todos vocês nessa tarde, Shabat Shalom, que o Eterno te abençoe e te guarde, a você, sua casa, sua família e toda a sua parentela. Vamos nessa tarde dar continuidade ao estudo da porção RUCAT. Como eu disse pela manhã, ao final do estudo, nós começamos um assunto dentro dessa porção é, que é o ódio inexplicável contra o povo de Israel e eu quero é, finalizá-lo e assim nós vamos entrar no assunto dessa tarde que é a proposta do nosso vídeo nessa tarde a serpente de bronze na de rochete a serpente de bronze eu quero, por favor eu quero pedir a vocês para abrirem os escritos nazarenos no livro de Lucas, esse é um exemplo clássico do ódio inexplicável. Lucas, capítulo 9, a partir do verso 51. Lucas, capítulo 9, a partir do verso 51. E nós vamos tratar aqui é, dos choromim samaritanos. Muita gente que me pergunta sobre os samaritanos. Que povo é esse? Como se formou? Se ainda existe, sim, ainda existe. Choromim, samaritanos. Chorominim, melhor dizendo. Chorominim, Samaritanos. Eu não vou ler um texto que é muito conhecido. Que está em Johanã capítulo 4, João capítulo 4, que todo mundo conhece, onde Yeshua se encontra por volta do meio-dia com uma mulher samaritana, e após uma breve conversa com ela, ela descobre que ali quem estava diante dela era um profeta. E depois ela descobre que é o Mashiach. E depois ela traz pessoas da comunidade dos samaritanos para conhecê-lo. E o que eles programavam apenas passar por lá e seguir viagem se transformou, na verdade, em uma estadia de pelo menos dois dias. E ele ensinou a, a, a muitos ali que não queriam que ele mais fosse embora. E, e dali, vindo de Yerushalayim, ele seguiu viagem para a Galil, a Galileia. Samaria, Chorom como é o nome em hebraico, é uma região, não é uma cidade, é uma região que está entre a Galileia, que está no norte... Yerushalay, a região de Yehuda, Yerushalay, que está mais ao sul. Entre essa região e outra está Choron, Samaria. É uma região. Assim como Galil, Galileia não é uma cidade, é uma região. Galil é uma região. Tá? Muito bem. Então vocês se lembram. Que em Johanã capítulo 4, João capítulo 4, é, houve ali uma grande, né, uma grande conexão entre Yeshua e muitos samaritanos. Daqui a pouco eu vou falar um pouco para vocês, como surgiu esse povo, quem é esse povo, de onde vem e quais são os seus costumes. Antes vamos ver aqui Lucas capítulo 9, verso 51. À medida que se aproximava o tempo de dele ser elevado, decidiu subir a Jerusalém. La alot subir Subi a Jerusalém. Sempre é utilizado todas as vezes na escritura sagrada e até os dias de hoje, quando quando nós nos referimos a Jerusalém, a Yerushalayim, nós sempre nos referimos subir a Yerushalayim, sempre. Essa expressão não é só apenas pelo fato de Yerushalayim estar no alto, a 800 metros acima do nível do mar. É também é, uma expressão que revela o desejo de chegar à cidade do grande rei, aonde será estabelecido o seu reino para todos sempre. E é o ponto mais alto. É o, é o alvo de todo o servo do Eterno. Porque dali ele estabelecerá o seu trono. Ele enviou. Ele quem? Yeshua. Ele estava na Galiléia, a região onde ele habitava, e estava indo em direção a Jerusalém. Normalmente, quando isso acontecia, era alguma festa que estava para ser celebrada. As festas, elas sempre eram celebradas em Jerusalém, pelo menos Pesach, Shavuot e Sukkot. As demais, não havia obrigação da Torá. Mas vocês vão perceber que. A maioria das festas Yeshua celebrava em Eruachalai, mesmo que não fossem as três festas regalim, festas de peregrinação, peça Shavuot e Sucot. Ele enviou alguns mensageiros. Gente, preste atenção aqui. Vaislach e enviou Malachim, vendo aqui, ó. Mensageiros. Novamente, como vimos pela manhã, essa palavra novamente aparece. Essa palavra aqui é exatamente a mesma palavra para anjos. Então, tem que desmistificar essa, essa palavra anjos, porque em hebraico é a mesma coisa de mensageiros. Olha aqui, ó. Mensageiros. Sabemos que não trata-se de seres celestiais, sabemos que trata-se de seres humanos, mas não há distinção nas palavras entre anjos e seres humanos que são enviados para alguma missão, levar alguma mensagem ou preparar alguma coisa. É a mesma palavra. Somente através de um contexto é que nós entendemos tratar-se de seres humanos ou anjos. Então, em hebraico, quando se lê, se lê a mesma coisa. Malachim. Malachim. À frente, Lefanav, a sua frente, que entraram em uma vila de Choron. Por que, que o nome da região é Choron? choron é o nome é, de um antigo morador dessa região que era dono é, era dono de uma eira, a eira de Choron uma eira muito famosa e ele, ele o nome passou o nome da região passou a ser o mesmo nome desse cidadão que habitou lá por muito tempo e era muito conhecido. Após a morte dele, a região passou a ser chamada Chorom. E todos os que habitaram lá passaram a ser chamados de Choromim, ou seja, samaritano. Daí que vem. A palavra samaritano é uma, trans, uma má transliteração da palavra choromi. Não tem nada a ver, esse Samaritano com Choromim, porque foi transliterado do grego. E aí ficou samaritano. O nome é Choromi. Choromi. Ou seja, habitante da região de Chorom. Então, isso aqui já estava próximo da morte de Yeshua. Lembre-se que no capítulo 4, no capítulo 4 de Yohanan, João, eles tiveram uma excelente recepção lá. Principalmente quando eles atestaram as palavras de Yeshua, os, os seus ensinamentos, e tudo aquilo que ele revelou para aquela mulher. Eles ficaram impressionados. Tanto que eles disseram para os moradores, falaram para aquela mulher, nós não estamos impressionados mais pelo que você nos contou, que ele disse a você. Nós ouvimos da, da própria boca dele. Então, foram dois dias que eles ouviram muitas coisas. Agora, eles gostaram tanto daquela recepção que voltaram ao mesmo lugar. A viagem de, da Galil para Jerusalém normalmente acontece de dois a três dias. Então, obviamente, você tem que, numa viagem dessa, verificar os lugares onde você vai dormir, onde você vai parar. E um dos lugares que eles escolheram foi justamente lá em choron Tamaria. E ele enviou mensageiros à frente para que fosse preparado para eles. Olha, avisassem a eles. Atenção, é, Yeshua, lembra de Yeshua? Ele está vindo aí com seus talidim, seus discípulos. É, ele quer pousar aqui, ele quer dormir aqui. E gostaríamos que vocês se preparassem. isso. Agora perceba o verso 53. Entretanto, os moradores de lá não lhes permitiram a estadia. Porque eles perguntaram, mas ele está vindo para cá e está indo para onde? Depois ele vai para onde? Não, a gente está seguindo viagem para Jerusalém. Perceba que quando eles, os moradores, perceberam que, eles, que o destino deles era Jerusalém, eles não, não, aqui ele não dorme, aqui vocês não dormem. Quando eles perceberam, tratasse se de Ieruxa Yerushalayim... lá Não, aqui não vai não. <laughs> Isso é incrível. Mas como assim? Não. Se ele fosse para cá e ficasse por aqui, ótimo, mas se ele vai para lá para Ieruxa lá celebrar a festa lá, não. Não, aqui não. Os discípulos ficaram tão revoltados com isso, que inclusive um deles, chamado Yohanan, que é conhecido como é, o Talmid HaRavá, o, o, o discípulo do amor, sugeriu o seguinte a Yeshua: O Senhor quer que peçamos o derramamento de fogo do céu para destruir essa gente? O derramamento de fogo do céu é um juízo. Como foi, por exemplo, para Sedom e Amorá, Sodoma e Gomorra. Então você vê tal era o tal era a, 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 a revolta desses discípulos pela injustiça que eles viram naquele momento. Como pode isso? Só porque nós vamos para só porque eu foi mencionada é por isso que você você vai você vai ler uma, uma parábola de Yeshua muito famosa que ele conta, uma parábola famosíssima, né? Uma das mais famosas e mais bonitas de todas. Mas eu sempre digo, o nível, o nível de, de entendimento das escrituras, o segundo nível chamado remes parábola é um nível mais avançado do que o pechar, o simples Existem quatro níveis de entendimento das escrituras sagradas. É, é formado uma palavra por causa das iniciais de cada um dos níveis. Pardes. Pechar, por causa do P. Do, do pechar, que é um nível simples. Você lê e você entende. O que está escrito ali, você entende, você absorve. Esse é um nível simples. O segundo nível ele é mais avançado é o remes parábola o que está escrito não é o que você deve entender você tem que buscar é, dentro daquela escrita ali dentro daquele, daquela história daquela parábola elementos que possam trazer você à luz o que realmente ele quer dizer e uma parábola só é realmente compreendida de fato quando se verifica o contexto ao qual ela foi dada. Então é preciso ver por que que aquela parábola foi colocada. Qual era o assunto que eles estavam é, ensinando? E aí de repente veio a parábola. Uma parábola não vem solta. Ela vem porque algo no contexto é, precisou para que houvesse um entendimento mais profundo. Então dentro Dentro da, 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 da parábola, existe ali o entendimento. Não é algo simples como o peixar. Depois vem, o depois do, do, do peixar, depois do remes, vem a draxá, que é mais ligada às profecias, aos acontecimentos futuros, a uma pesquisa mais avançada. Então, ainda é mais avançado que uma parábola. Porque envolve aí acontecimentos futuros, normalmente com símbolos, com simbologia, como por exemplo no livro do profeta Daniel e Ezequiel, como no livro de Revelação, que praticamente é todo dentro da drachá de profecias utilizando símbolos. Então, você não tem que ler aquilo ali e dizer, assim, não, eu entendi. Uma, uma uma besta com dez chifres, com dez cabeças, com Entendi? Não, você não tem que entender isso. Você tem que tentar saber o que significa aquilo ali. Adrachar é mais complexo ainda. E por último, sode. A palavra sode quer dizer escondido, oculto, sode, sode, oculto, escondido, que aí você não vê realmente com os olhos humanos. É necessário algumas ferramentas dadas pelo eterno para você poder enxergar algo que não está ali que não está ali visível no texto. É o que chamamos, por exemplo, de gemátria, né, a soma das, das letras hebraicas, para dali nós termos um, um entendimento maior. E também, e também, um exemplo é a sequência de letras equidistantes, que nós vamos ver daqui a pouco. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouco um exemplo maravilhoso disso aí. Então, a parábola mais famosa, uma das mais famosas de Exu é a parábola do bom samaritano. E o que é que diz a parábola? Que estava subindo para Jerusalém um samaritano, indo em direção a Jerusalém, subindo de Jericó. E aí, de repente, ele encontrou um homem é, semi-morto no caminho e levou a uma hospedaria. Então, observe que isso realmente é uma coisa praticamente impossível de acontecer um samaritano indo a Jerusalém aqui vocês observam um, um um ódio inexplicável até a Jerusalém inexplicável é impressionante como as, como as pessoas como as pessoas como as pessoas têm uma, uma, grande, é, é, uma grande devoção e, ao mesmo tempo, um grande ódio contra Jerusalém. São, são coisas opostas, né? Jerusalém é uma, é uma taça, de, de, é um cálice de tontear, como está no, no, no profeta Zechariá, Zacarias. Veja que, há, há pouco tempo atrás, por causa de Jerusalém, aconteceram vários... Só porque os Estados Unidos reconheceram como a capital de Israel, aí aconteceram vários conflitos. Jerusalém sempre foi assim. É impressionante, uma cidade onde não tem mar, onde não tem rio, onde não tem riquezas naturais. Impressionante. Não é uma cidade litorânea, não é uma cidade em que passa um rio por dentro dela, nem nada disso. Impressionante, não é uma cidade que tem petróleo, não é uma cidade que tem minas é, jazidas de, de, de ouro, de prata, de. de é, é impressionante. Por que, que ela é assim tão desejada e odiada ao mesmo tempo? O senhor quer que peçamos fogo para destruir essa gente? Mas ele se voltou e os repreendeu e foram para outra vila, para outro lugar. Para outra que far, né? para, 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 para outra aldeia, para outra localidade. Saíram de chorom e foram para outro lugar. Não quer a gente, ok, vamos embora. Só que o, o, o tradutor aqui esqueceu, esqueceu, presta atenção: o verso 56 no original é, tem muito mais palavra do que simplesmente foram para outra vila vai vai yelhu, vai el ru el e foram para outra vila Mas se vocês observarem daqui não foi traduzido, olha só. Não foi traduzido. Kilo, Kilova ben Adam le Hashmid Nefesh Le Hashmid Nefesh. que in Lehoshiah. Isso é muito importante a, a, a fala de Exu. Olha só. Pois o filho do homem, Ben Ha Adam, o filho do ser humano, não veio, não foi enviado, não veio louvar, não veio, não entrou, não chegou. Le nefesh. Para Rashmid, para destruir Rashmid, não Rashmid, não mas Rashmid, le Rashmid, para destruir o quê? Nefesh, a alma. Kiim le Roshia, e sim para salvar. O filho do homem veio para salvar as almas e não destruí-las. Observe que não só a Torá, os profetas, os escritos, mas Yeshua também sempre se refere ao ser humano com, por esse nome. Isso eu tenho ensinado já há muitos anos. Há muito tempo que eu falo disso para vocês. Já falei isso para vocês umas cem vezes. Cem vezes. E gosto de chamar a atenção sempre disso. A escritura sempre trata o ser humano. Quando se refere ao arrependimento, quando se refere à remissão, quando se refere à destruição, quando se refere à condenação, quando se refere ao amor, quando se refere ao ódio, quando se refere ao arrependimento. Sempre o ser humano é chamado de Nefesh. Yeshua sempre se refere, Yeshua sempre se refere ao ser humano, sempre utilizando essa palavra aqui, ó. Nefesh, alma. Certa vez ele disse: de que vale ganhar todo mundo? e perder a sua alma, nefesh. A escritura diz a alma que pecar essa a alma é assim que o ser humano é chamado. Mas o ser humano ele não quer ser chamado de alma porque a alma morre, <laughs> entendeu? O ser humano é muito orgulhoso, mas é assim que a escritura chama. É assim que a escritura trata. É assim desde Bereshit que é ensinado. Queira o ser humano ou não, mas é o que somos, alma vivente. Ele não veio destruir e sim salvar. Para isso veio Yeshua para trazer libertação para as pessoas. Não para vingar se vingar e, e, e olha, você vê. É maravilhoso, é tão maravilhoso o, a vida de Yeshua, o exemplo que ele dá para a humanidade, que logo após esse evento, do capítulo 9, verso 51 ao 56, ao invés de a partir de agora ele começar a falar mal dos choromim, dos samaritanos, logo depois ele vai trazer uma parábola a maravilhosa, que está no livro de Lucas, logo após. Ele vai trazer a parábola dos do bom samaritano. E na parábola, o bom o, o samaritano é a pessoa considerada aquele que foi o servo do eterno, salvando a vida de um homem. Mesmo que para salvar essa vida ele tenha que ter ido a Jerusalém como diz na própria parábola. Então veja. É, ele não. Isso está no capítulo 10. Logo depois, de... logo depois que ele foi para Yerushalayim, quando ele chega em Eruxalayim, ele se encontra com, com um mestre da Torá, que faz a pergunta a ele sobre o, o, o maior preceito da Torá. E ele fala sobre amar ao eterno sobre todas as coisas, e ao próximo como a si mesmo. E aí o, o, ele faz. Ele pergunta, é, quem é meu próximo? E aí ele conta uma parábola. Ele conta uma parábola. E a parábola que ele conta é justamente essa. Está no capítulo 10, verso 29, verso 25 ao verso 37. Yeshua, ele não só ensinava a não se vingar, a não retaliar, mas ele vivia isso e por isso o seu ensino tem autoridade poder, e poder e transforma a vida das pessoas porque uma coisa é você falar outra coisa é você falar e viver isso traz isso isso é, é, cria naquele que está escutando naquele que está prestando atenção naquele que que segue autoridade e transformação porque o que ele está ensinando ele vive e há uma, há uma grande diferença entre você ensinar algo sem viver, que não produzirá fruto, e ensinar algo que você realmente vive. Ou seja, esse ensino terá autoridade, poder. Poder de quê? De transformar. De impactar as pessoas. Não se pode ensinar algo que não se vive, pelo simples fato. Que não vai impactar ninguém, não vai transformar ninguém. A pessoa pode achar bonito, a pessoa pode achar lindo o ensino, a pessoa pode achar especial o ensino, a pessoa pode ficar encantada com o ensino, mas não vai produzir fruto nenhum. Por quê? Porque não tem autoridade, legitimidade no que está se ensinando, porque ele mesmo não vive. A pessoa que ensina mesmo não vive. Então, quando Yeshua ensina, olha, se alguém bate na tua face, oferece a outra. Ou seja, se alguém te agride, se alguém fala mal de você, se alguém te trata mal, não trate mal também a pessoa. Não revide, não se vingue, que é isso que ensina a Torá. Não se vinguem, minha é a vingança, diz Adonai. Então você, isso, isso é claro isso é um exemplo claro do que aquilo que ele ensinava ele vivia isso foi logo depois logo depois gente muito bem agora como surgiram os samaritanos essa foto aqui tirei esse ano que nós tivemos o privilégio de visitar a antiga hospedaria que ficava no caminho entre Jerusalém e Jericho, Jerusalém e Jericó. A parábola de Yeshua é obviamente algo, uma, uma história é, fictícia, claro. Toda parábola é assim, inclusive com elementos totalmente fora da realidade. Qual o principal elemento fora da realidade da parábola do samaritano? O samaritano subindo para Jerusalém. Isso é uma coisa completamente fora da realidade, como nós já atestamos no texto de Lucas. Mesmo sabendo quem era Yeshua, mesmo é, é, já, ouvi, já ouvindo Yeshua é, é, ensinar coisas maravilhosas, vendo sinais, por causa de Jerusalém eles colocaram Yeshua para fora. Não, não receberam Yeshua naquela localidade em Chorô, então é uma, uma a, a parábola traz um elemento completamente fora da realidade, mas existem elementos nessa parábola que são verdadeiros, como por exemplo a cidade de Jerusalém existe, a cidade de Eriho existe e a hospedaria que é citada existe também e essa hospedaria acabou se tornando é, por causa dessa parábola muito famosa e depois se se tornou um lugar de peregrinação. E hoje é um maravilhoso museu. Essa, essa hospedaria acabou se tornando um museu. Hoje é um museu. Vocês estão vendo algumas fotos aí. Está entre Jericó e Jerusalém. É simplesmente sensacional esse museu. E esse museu, é, é, chamado Museu do Bom Samaritano, ele traz... É, elementos muito interessantes sobre a vida dos choromin, chorominim, os samaritanos. Como surgiu esse povo? Quem é esse povo? De onde vem esse povo? Esse povo é uma mistura entre israelitas e pessoas de outras nações. Esse povo. Que recebeu esse nome por causa da, da localização onde eles viviam, esse povo iniciou há 700 anos antes de Yeshua, 700 anos antes, quando houve o exílio dos assírios, não o exílio babilônico, que é posterior, o dos assírios. Quem sofreu com o exílio dos assírios não foi a tribo de Yehuda, não foi a tribo de Beniamim. Você se lembra que após a morte de Shilomor Hamele, do rei Shilomor, Israel foi dividido em dois reinos: o reino de Israel, a casa, a casa de Yehuda das tribos Yehuda e Beniamim, controlando a região de Yehuda, obviamente, Jerusalém e por causa disso os, os levitas ficaram também habitando nesse território por causa de Jerusalém e as outras dez tribos lideradas, lideradas por Efraim as dez tribos lideradas por Efraim, que, que tinham como nome Israel. A Casa de Israel. Então ficou a Casa de Israel e a Casa de Eruda. Dois reis em Israel. Dois reis. O rei de Yehuda e o rei de Israel. E a sede. A sede. É, o quartel-general, vamos dizer assim. Da, da, da Casa de Eruda é Yerushalayim. E o quartel-general. Da, da casa de Israel é justamente é, a região de Choron, Samaria. Você vai ler nos profetas que os reis de Israel eles ficavam em Choron, Samaria. Em Choron, Samaria, nós temos um, um monte muito famoso na história bíblica chamado Guerezim. Guerezim. Gerezim, Gerezim, lembra? O monte que, foi, que foram citadas as bênçãos, de frente para o monte Eival, onde foram citadas as maldições. Então, a rivalidade era tão grande entre essas duas casas, pois Yehuda, ela se orgulhava de ter no seu território a cidade do grande rei, a cidade de peregrinação. E que todas as tribos deveriam subir anualmente, pelo menos três vezes, para adorar o rei em Jerusalém. Pessah, Shavuot e Sukkot. Mas a... o reino de Israel proibiu terminantemente de qualquer uma das dez tribos peregrinarem. E aí estabeleceram o Monte Grisim. Como o um monte de peregrinação para que fosse celebrado todas as festas. Não o Monte Moriá em jerusalém Então eles estavam proibidos, porque Efraim tinha muito ciúme de Yehuda. E ele tinha medo que muitos, muitas daquelas tribos se alinhassem a Yehuda. E por isso é, proibia proibia terminantemente. Trouxe inclusive muitos sacerdotes que ficavam lá em Jerusalém sem poder exercer o, o sacerdócio pelo fato de haver um sorteio, tinha um sorteio, eram muitos sacerdotes, então é, para saber quem iria presidir por 15 dias, tinha as turmas, 24 turmas, eram sorteados, tinha sacerdotes que durante toda a sua vida nunca conseguiu uma vez sequer ser sorteado para poder servir ao eterno dentro do templo. Nunca. Era para o sorteio. Tal era a quantidade de sacerdotes. Então esses, muitos desses foram é, é, levados a ir para esse lugar porque eles construíram um templo nesse lugar rigorosamente igual ao que era o templo de Jerusalém com todos os detalhes. Depois houve uma guerra ferrenha entre esses dois esses, essas tribos e esse templo foi queimado destruído e a revolta aumentou mais ainda contra Yehuda, contra Yerushalayim. Os moradores passaram a odiar mais ainda. Mas os, os samaritanos, é, quem são eles? Durante a, a durante o exílio assírio, o que é que os assírios fizeram? Olha só, os assírios eles misturaram todos os povos onde eles conquistavam. Como assim? Quando eles conquistaram a região de Chorom, por exemplo, a região de Samaria, o que é que eles fizeram? Eles pegaram muitas mulheres israelitas das dez tribos e fizeram elas se casarem com Povos de outros lugares da terra que eles conquistaram. Eles trouxeram esses povos e, e fizeram as mulheres se casarem. Como também a mesma coisa fizeram com os homens israelitas. E houve uma grande miscigenação forçada. Isso você vai ver claramente no capítulo 17 de 2 Reis. Você lê 2 Reis 17. Você vai ver o que eu estou falando. 2 Reis 17. Eles trouxeram é, sacerdotes, obrigaram sacerdotes a, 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 a irem, a, a Chorom, para, para poderem presidir e assim fazer com que o povo continuasse seguindo os costumes, porque eles tinham medo das feras que apareciam de, de repente do campo. E eles diziam, isso é porque eles não estão mais adorando ao, ao Deus dessa terra. E aí trouxeram os sacerdotes. É interessante a história. E houve uma grande mistura no lugar. É uma mistura total. As práticas eram misturadas com práticas de outras nações. Assim surgiu os samaritanos. Que ao longo do tempo foram fazendo texuvá foram voltando ao longo do tempo, porém continuou um grande obstáculo na Teshuvá, o último estágio, o último estágio, Jerusalém, Monte Moriá, o alvo. Esse sempre foi a, a pedra no sapato do choromininho, dos samaritanos. Os samaritanos até hoje, que existem samaritanos hoje em Israel, existe uma cidade praticamente toda de samaritanos. Essa cidade fica essa cidade, são duas. Rolon fica próximo a Tel Aviv e principalmente a cidade Hargirizim, Monte Girizin, que fica próximo ao Monte Girizinho. Os choromininhos, os samaritanos, eles seguem a Torá, eles guardam a Torá e todas as festividades da Torá. Tudo o que tem na Torá, eles acreditam, seguem e vivem todos esses preceitos. Mas não aceitam de maneira alguma os profetas. Simplesmente porque nos profetas vai aparecer várias menções a Jerusalém. Apesar que na Torá aparece menção a Jerusalém, mas não diretamente. Aparece Shalem, lá no episódio entre Avraham e Malkit Sedeq, né? Apesar que aparece o Monte Moriá o lugar onde foi é, oferecido Yitzhak ao Eterno, depois o Eterno não permitiu que Abraham fizesse o sacrifício, mas eles afirmam, os samaritanos afirmam, que Moriá, lugar onde se vê o Eterno, que realmente é uma abreviação, não é lá em Yerushalayim, não. É o Monte Gerezim, vocês estão vendo aí na foto. aí eles afirmam claramente. Você vê que tem uma estrutura aqui no Monte Grisim. Isso aqui é, é, é inverno, tá vendo como tá com neve aqui em cima? O Monte Grisim, para eles, é o Monte Moriá. Para eles, o Monte Grisim é o monte escolhido pelo Eterno. Então, eles não aceitam os profetas. Só porque tem a menção lá de Eruxalai. Só ficam na Torá. Por isso que você vai ver Yeshua falando muito... Utilizando a Torá e os profetas, as duas testemunhas. Por isso que na conversa entre Yeshua e a Samaritana, ele diz: olha, vocês não sabem a forma de adorar. Quem sabe a forma de adorar são os judeus. Nós, os judeus, sabemos a forma de adorar. Vocês não sabem. Ele cita, a salvação vem dos judeus. Eles sabem a forma de adorar. Mas vocês não. Porque a mulher dizia que. E, e como é até hoje. Não mudou nada do samaritanos. Nada. O lugar de adoração é o um Monte Grisinho. Para você que nunca ouviu falar, esse museu é fantástico. Olha os samaritanos aí. Hoje. Está escrito lá em Hebraico em cima: Rachorominim Rayom. Os samaritanos hoje. Então. Presta atenção, gente. Eu vou aumentar a foto para vocês. Os samaritanos eles seguem estritamente os, os mandamentos da Torá. Guardam o Shabat, celebram pessach celebram Chavuot, celebram Sukkot e Kippur. Tem a maior devoção para com a Torá. Vou mostrar a vocês. A, a foto não está muito boa. Isso aqui. É no Monte Guirizinho, o Cordeiro de Peça sendo, sendo assado. Como descreve a Torá. Isso aqui são os samaritanos reunidos a uma oração antes de peça, antes do sacrifício de peça. Aqui vocês estão vendo os sacerdotes samaritanos, antes um pouco do sacrifício de peça. Aqui você vê os, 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 os samaritanos no Monte Grisinho. Aqui você vê uma sinagoga no Monte Grisinho. Uma sinagoga, sinagoga, eles têm sinagoga. No Monte Grisinho. E aqui você vê o sacerdote deles. Aqui vocês estão vendo um açucar. Olha só, um açúcar. Como nós fazemos? Toda enfeitada com. Fruta, lindíssima, né? Toda enfeitada com frutas, na época de Sucote. eles guardam as mesmas coisas. Não só isso, gente. Olha isso aqui, ó. O sacerdote segurando o rolo da Torá. Está vendo? Numa sinagoga. Aqui, açucar, a cabana com frutas. Olha só que linda essa açucar dos samaritanos, lindíssima. Olha o menino samaritano aqui, e talvez aqui os seus pais, ou, ou os, os líderes da sinagoga, os eles chamam de sacerdotes, segurando aqui o rolo da Torá que vai ser aberto aqui para o menino ler. Aqui você vê o, o sacerdote samaritano levantando aqui o rolo da Torá para poder fazer a leitura. Eles leem a Torá em hebraico da mesma forma, a mesma coisa. Está vendo? Yom Kippur, na sinagoga. Yom Kippur, eles estão celebrando Yom Kippur, levantando a Torá e fazendo a leitura. Isso aqui é um funeral. As mesmas as mesmas, é, é, os mesmos preceitos judaicos, eles estão é, celebrando, é, estão participando de um funeral. Eles estão de preto, normalmente eles vestem branco, mas no funeral eles estão vestidos de preto. E tem um aqui que está com talite, está vendo? Olha, olha aqui, ó. Está com talite. Então perceba, os samaritanos eles têm praticamente os mesmos os, sempre foram assim. Eles possuem o mesmo respeito pela Torá, pelos mandamentos, guardam o Shabat, mesma coisa. Mas não fale para eles sobre os profetas. Não fale para ele, não abra a boca para falar Jerushalaim. O que vocês viram no texto de Lucas é exatamente assim até hoje. O que, vocês viram no, o, que, o que vocês viram no texto de Lucas que acabamos de ler é exatamente assim até os dias de hoje. Quando se trata de Yerushalaim, viram as costas. Imediatamente. É algo inexplicável. Inexplicável. Impressionante. Muito bem. Vamos para o nosso assunto dessa tarde. Então, terminamos o assunto do antissemitismo. É inexplicável que os povos têm contra o povo de Israel, contra Irushalayim, contra os judeus vamos para o nosso assunto da tarde. Rejeição à Torá, rejeição à Machia, arrependimento e redenção. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue. Por favor, abra rapidamente Bamidba, capítulo 21, verso 5. Essa é uma história maravilhosa, porém um pouco difícil de entender, assim como todos os ensinamentos que aparecem na Paraxá. Rukat É por isso que essa paraxá é chamada rucat, preceito sem explicação. Capítulo 21, verso 5, nos diz o seguinte: O povo falou contra Elohim e contra Moshe. Vai dar B-ra-am, be, be Elohim, be Moshe. Lama! Por quê? Lamar, por que nos fizeste sair do Egito para morrermos no deserto? Não há alimento de verdade, veja, não há alimento de verdade, não há alimento de verdade, não há água. Eles disseram: Que em Lechem, pois não há pão, pão de alimento, ao pé da letra. Vê em Mai, não tem água. Vê nafxeno, -naf e a nossa alma está cansada dessas coisas miseráveis que comemos. Vê nafxeno katsa bal balechem, haklokel. E a nossa alma está cansada desse pão miserável que comemos. Pão miserável, pão lechem, é, não, não é pão literalmente, mas é alimento. Todo alimento na escritura é chamado de pão. Não quer dizer que é um pão, de fato, um pão mesmo, um pão. Mas todo alimento é chamado de pão. Nós também, na língua portuguesa, aqui no Brasil, por exemplo, nós temos esse costume. O pão nosso de cada dia. né? É, é, colocar o pão em casa. Não quer dizer que a pessoa vai comprar só pão para casa, só come pão. Não. Qualquer alimento ele chama de pão também. Vocês perceberam o que o povo, essa outra, essa última geração do deserto, que vai entrar na terra prometida? Vocês estão percebendo o que eles estão falando contra o humano? Estão chamando o humano de coisa miserável, de coisa ruim, que coisa terrível. Eles estão rejeitando o pão que desceu do céu, o alimento que o Eterno enviou, chamando de miserável. Eles estão dizendo que não é pão, não é comida. Não, não conseguimos nos não consegue nos, nos satisfazer como não o man é um símbolo da torá da mesma forma que o man desceu do céu por intermédio de Adonai pela vontade do eterno em porções não foi em porções em porções o Eterno fez enviar todo o de vez que a pessoa comer. Não, tinha que comer por porções. Assim também é como a Torá deve ser estudada: em porções. Não adianta querer estudar a Torá toda de vez. Numa semana só, querer ler toda. Como você vai conseguir é, absorver? Não vai. Em vez de, de absorver, na verdade, vai criar bicho. Como, como ensina sobre o Mãe, vai fazer mal à saúde. Você vai, vai fazer mal a você. Então, temos que ser humildes, aprender a esperar, e passo a passo ir aprendendo. Porção por porção. Porção por porção. Há uma comparação muito, muito incrível entre o Mãe e a Torá. Mas da mesma forma que rejeitaram o man, rejeitaram também a Torá. Rejeitam também a Torá. E além de ter uma ligação muito forte entre o Man e a Torá, há também uma ligação muito forte entre a Torá e o Machia, que é a Torá viva. É uma ligação muito forte. E da mesma forma que rejeitam a Torá, rejeitam também o Machia. Por que, que rejeitaram o Mans se o Mans satisfazia todas as necessidades? Exatamente. Mas por que isso? É justamente. A motivação, o coração humano para com as coisas do eterno. Tem gente que rejeita Yeshua sem nem ouvir o que ele disse, sem nem conhecê-lo, sem nem verificar de fato o que ele ensinou, sem nem verificar de fato o que ele é. Quais as suas posições, quais as suas. Quais, quais os seus ensinos? Muita gente rejeitou o man sem nem prová-lo. Sem nem prová-lo. Muita gente rejeita a Torá sem nem prová-la. Não obedece nenhum mandamento, mas chama de maldição, de coisa miserável, de coisa ruim, mas você nem provou ainda, nem, vê, nem viu como é. Você pode falar de uma coisa sem ter provado primeiro, ter certeza? Em resposta a essa rejeição, a árvore da vida, que é a Torá, Adonai enviou serpentes venenosas no meio do povo. Serpentes venenosas serpentes venenosas no meio do povo serpentes venenosas o texto a palavra em hebraico serafim serafim que é o que traduzem como venenosas, ha, nehashim, nahash é serpente, nehashim serpentes, ra serafim. Veja, essa palavra serafim tem a ver com, com, com fogo, com com brasas, com brasas de fogo. Quando você vê essa palavra novamente serafim, você vai perceber é, daqueles anjos Chamado serafim, e eles tinham, eles, eles lidavam com fogo. Você vai ver isso no, nos profetas. Essa palavra serafim tem a ver isso com braseiros, com fogo. Seraf, seraf, brasas. Então, quando fala aqui venenosa, é, serpentes de fogo, serpentes é, abrasadoras. Mas não está errada a, a tradução venenosas, porque talvez era isso que causava nas pessoas quando elas eram picadas. Queimava tudo com um fogo. Né? O fogo é muito utilizado nas escrituras em relação, a, em relação ao juízo, à condenação. Serpentes abrasadoras. Brasadoras. No meio do povo, elas picaram o povo, morderam, picaram, e muitas pessoas de Israel morreram. E muitas pessoas de Israel morreram. Amrav, mi Israel, muitas. Vai Amat, Amrav, mi Israel. E morreram muitas do povo de Israel. Lembre-se, por exemplo, que no Éden... Você lembra do Éden? A serpente? Serpente? Hum? No Éden? Eles tinham duas árvores. Eles podiam comer todas as árvores do jardim. Menos da árvore do conhecimento do bem e do mal. E existia uma árvore no meio do jardim chamada Etz a árvore da vida. Nunca o Eterno proibiu que eles comessem essa árvore. A única árvore proibida era a árvore do conhecimento do bem e do mal. E a árvore que estava no meio do jardim, a árvore da vida, eles podiam comer. Mas eles rejeitaram a árvore da vida e foram comer da árvore do conhecimento do bem e do mal. Por que eles comeram? Porque eles fizeram isso? Porque foram envenenadas pela serpente. E o maior veneno. É interessante que não é veneno né, no original. O original são brasas. Né? É interessante porque a gente pode fazer uma comparação entre essas brasas, esse fogo abrasador que consome, com a língua. Porque é a mesma que os sábios fazem. Principalmente um dos sábios mais notáveis do primeiro século, chamado é, Yaakov Hatzadik, Yaakov o justo, o irmão de Yeshua. Ele diz que a língua é como um fogo abrasador que sai consumindo toda a vegetação. Um, desse, um pouquinho desse fogo sai consumindo toda a vegetação. Faz um incêndio imenso. Então, os sábios comparam o veneno... Qual foi o veneno lá do Éden? A Lachon Hará, a língua do mal. A serpente envenenou Adam e Ravar, Adão e Eva, através da língua. E é justamente essa a pior, o pior de todos os venenos: a língua. É onde tem um veneno. Isso você lê claramente no livro de Yaakov. Qual é o capítulo? Yaakov, Tiago. Yaakov, capítulo. Deixa eu só relembrar aqui para vocês. Yaakov, capítulo 4... 3. Yakov capítulo 3, Yakov capítulo 3. Vocês vão ver que trata maravilhosamente sobre esse veneno, a língua. Agora, eu quero que vocês observem que o que é de estranho é isso aqui agora. O povo aproximou-se de Moxé. E disse: pecamos, nós pecamos, nós transgredimos, nós pecamos, ou seja, confissão, arrependimento, pecamos falando mal de Adonai, tá vendo? Olha só, qual foi o veneno? A língua. Então, nós temos que ter cuidado que quando falamos das coisas de Adonai, nós falamos mal de Adonai. O povo não falou mal de Adonai. O povo falou mal das coisas de Adonai. Falou mal do man. Mas quando falamos mal do povo de Adonai, falamos mal de Adonai. Não só isso. Quando falamos mal do próximo, não precisa ter nenhum relacionamento com o povo de Adonai. Quando se fala mal do próximo, se fala mal de Adonai. Está escrito isso. Tudo que fazemos contra o próximo, fazemos contra Adonai. Mas, se falar mal das coisas de Adonai, também se fala mal de Adonai. Principalmente no que se refere à, à, à escritura sagrada. Principalmente quando se refere a tudo aquilo que o Eterno levantou e constituiu. Como, por exemplo, o machia ungido pelo Eterno. Quando se fala mal, se fala mal de Adonai. Eles falaram mal do man, estão falando mal de Adonai. Quando se fala mal da Torá, quando se fala mal do mandamento, se fala mal do eterno. De Adonai e de você. Ore a Adonai. Ore a Adonai. Ore a Adonai. Ore a Adonai. Para que ele nos livre dessas serpentes. Moshe orou pelo povo. Moshe orou pelo povo. Te Palel, Moshe Bead Ha'am. Te Palel. Aí vem a palavra tefilá. Tefilá, tepalel, tefilá, oração. Te Palel, orou rezou. Não existe uma palavra para orar e rezar. É uma coisa só. É Uma coisa só. Em hebraico não tem uma palavra. Qual a palavra para oração e qual a palavra para reza? É uma coisa só em hebraico, não tem diferença uma coisa da outra. Então, no hebraico é uma coisa só, tem diferença. Em português, em inglês, Praise, né? Praise, pray, pray, praise é louvar, pray, P-R-A-Y, pray é uma coisa só também. Só em português que as pessoas ficam brigando, se degladiando, orar e rezar. Gente, em hebraico é a mesma coisa. É uma coisa só. Não tem diferença não? Agora, se você ah, mas a, a, a forma que você ora, aí você já está falando da forma como o outro faz, como o outro não faz. É, olhe para a sua forma, olhe para como você faz. Fixe em você, esquece as outras pessoas. Porque nós temos a, a mania de ficar é, é, tomando parte da vida dos outros, né? As pessoas são assim. Querem porque querem achar que o, o que fazem é o certo e o que o outro faz é errado. Oração é algo estritamente, estritamente particular. Estritamente particular. E quero lembrar que a oração, quando há rejeição à Torá, a oração é considerada uma abominação. Então, pode ser a mais bela de todas. Mas ela é considerada uma abominação pelo Eterno. Não sou eu que estou dizendo. Está no livro de Provérbios, capítulo 28. Por isso que o povo pedia muito para Moisés fazer a oração, porque eles fazendo podia ser uma abominação. Capítulo 28, verso 9. Se uma pessoa não ouve a Torá, até mesmo sua oração é uma abominação. Provérbios 28, 8. E é bem lógico isso, né? Quando você rejeita a palavra do Eterno, o ensino de Adonai, a instrução do Todo-Poderoso, a palavra viva que desceu do céu, você rejeita o próprio Eterno. Então, por que você está orando para o Eterno se você rejeita ele? É algo incongruente, é algo inexplicável, fora da realidade mas muito bem Moisés orou pelo povo e Adonai respondeu a Moisés faça uma serpente de bronze e coloque e faça uma serpente de bronze e coloque a sobre um poste alnes sobre um poste quando uma pessoa mordida picada Olhar para ela viverá. Faça uma serpente de bronze. E quando uma pessoa olhar para a serpente de bronze, viverá. Moshe fez uma serpente de bronze. Nechash nehoshet. Moshe fez uma serpente. Vai as Moshe, nechash nehoshet. Você sabe que o bronze é o símbolo? Lembre-se dos itens do tabernáculo. O bronze é o símbolo da bronze, símbolo da, do juízo. O símbolo do bronze é o juízo. O símbolo do bronze é o juízo. Simboliza o juízo. E o, e o juízo do eterno é algo eminente. Acontecerá. Sempre temos que lembrar do amor do eterno e da sua justiça. O livre-arbítrio é a escolha que todo ser humano faz. Por isso existe o amor e o juízo. O amor e o juízo. O eterno ele quer exercer qual dos dois? É claro que é o amor, mas ele só pode exercer o amor se você escolheu o amor. Mas a maioria das pessoas escolhe o juízo, o juízo, a condenação. O que eu quero dizer? A condenação. Então é, o eterno é justo para nos dar exatamente aquilo que nós plantamos. Ele, ele, ele nos faz colher exatamente o fruto que nós plantamos. Ele não nos faz colher um fruto diferente, a não ser que haja arrependimento para que aquela árvore que foi plantada com a semente ruim seque completamente e você possa novamente plantar, ter outras sementes e ter a oportunidade de plantar novamente. Para o Hashem. Isso é ter chuvar. Abandonar aquela plantação, que muitas coisas ruins você plantou, secar toda ela. Não é sair dali e deixar lá para quem quiser, não. É você tem que destruir aquilo que você plantou de ruim. Se arrepender e consertar os erros. E cuidado com o que você planta. Tem cuidado com o que você planta. Porque é exatamente o que você vai colher. Muito bem. O Eterno, infinito em misericórdia, em graça, ele sempre, ele sempre levanta para nós, ele sempre levanta para nós, com a sua graça, com o seu amor infinito, ele sempre coloca diante do ser humano meios pelos quais ele possa se arrepender e alcançar a redenção. Aqui é uma serpente que foi colocada no, num poste. Num poste. Uma serpente de bronze. Muito bem. Eu quero que vocês observem um detalhe muito interessante. Eu falei para vocês sobre o Pardes. Lembra do Pardes? Acabei de falar para vocês. Os quatro níveis de compreensão das escrituras sagradas. Eu quero usar agora o último nível. Não é o mais importante. Dos quatro níveis, o mais importante é o mais simples. O peixar. Aquilo que você lê é aquilo que você entende. Esse é o mais importante. Por isso é o que está mais acessível às pessoas. O mais avançado não é o mais importante. O mais importante é o nível simples que o eterno deixou aberto para todos. Mas obviamente que os níveis mais elevados eles fazem todo aquele que quer buscar mais ainda o eterno, conhecer mais ainda, tem um conhecimento mais abrangente e fazer com que a sua fé cresça cada vez mais no eterno. E eu quero mostrar a vocês algo impressionante. É a escritura sagrada é maravilhosa, gente. Eu acredito piamente, mais do que o ar que eu respiro, em cada letra e cada traço da Torá. Eu acredito piamente. Como disse Yeshua, é mais fácil os céus e a terra desaparecerem que se tornar vazio um traço de uma letra da Torá. Quero que vocês observem, nesse texto que fala que Moshé, Fez uma serpente de bronze e colocou-a num poste, né? E se uma serpente mordesse alguém, quando a pessoa olhasse em direção à serpente de bronze, permanecia viva. Observe que dentro desse texto, isso é, isso é maravilhoso, isso é fantástico, gente. Olha só, dentro desse texto, no final do verso 8, na palavra Vahai, Vahai. Né? Quem olhar para ela... Vahai. E viverá. Olha, olhará para a serpente... Vahai. E viverá. Olhará para a serpente de bronze colocada num poste... E viverá. Nessa palavra vida, rai, vida... O iud... tá vendo o aqui? Eu coloquei de vermelho, tá vendo? Yud. Você vai contar...

22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. A trigésima terceira letra é um xin. Então, eu tenho yu, xin. Contando mais 33 letras, uma, duas... Eu não vou contar agora por causa do tempo. Então, você vai contando aqui, ó. A trigésima terceira. Pega a Torá escrita, se você não tiver, abra o Davar e, e conte você mesmo. Se você não acredita, pode verificar. Pega, pega a sua Torá, abra. Abra a original e faça essa contagem. A trigésima terceira letra é um Vav. Yud, Shin, Vav. E você vai contar mais 33, porque são espaços equidistantes. Tem que ser a mesma distância. A trigé... Uma, duas, três, quatro. A trigésima terceira letra é o Ain, formando o nome Yud, Shin, Vav, Ain. Yeshua de 33 em 33 espaços equidistantes. Mas por que 33? Se você observar o que é que está sendo tratado no texto, está sendo tratado é, da redenção daqueles que foram envenenados pelas serpentes abrasadoras. E a forma delas de olharem para o, aquela serpente que estava colocada em um poste, elas ficavam curadas, elas eram salvas. Houve salvação em olhar para aquela, olhar na direção daquela serpente. Obviamente que não é só olhar instantaneamente, esse olhar que a Escritura diz é o mesmo que a Escritura cita de ouvir. Quando ela diz, aquele que não ouve a Torá, não quer dizer, imagine uma pessoa que é surda, que não consegue escutar, ela está perdida. Não! Esse escutar, de chamar, é muito além de simplesmente ouvir o que está sendo falado. É ouvir, prestar atenção, dar ouvidos. O enxergar, o ver, que a Escritura diz aqui, vai arre, é de examinar, reer. Tem uma porção que é assim: reer. Vejam, observem, analisem, prestem atenção. É muito além simplesmente de ver, de olhar e pronto. É a confiança, o amor, a confiança, acreditar no eterno e sentir no seu coração arrependimento. E com muita gratidão agradeceu o Eterno pela solução que ele colocou, mesmo não merecendo. E dessa forma a pessoa era curada e sobrevivia. Não era algo automático, não. Assim também era um sacrifício, não era simplesmente levar um cordeiro perfeito ao, ao... tinha que haver arrependimento, senão não era aceito pelo Eterno. Ele examinava o coração daquela pessoa. Ele examinava e dava a sentença: perdoava ou não? De 33 em 33 espaços equidistantes. É exatamente a idade de Yeshua quando ele foi colocado num poste. Nes. A palavra Nes. Tem a ver com poste, tem a ver com sinal, é algo é algo ereto para cima, levantado. É incrível. Isso não é uma coincidência. Isso não é uma coincidência. Isso aqui foi colocado pelo Eterno. Acredite ou não. Não foi Moshe que inventou isso aqui, esse código não foi o Eterno que colocou. Antes mesmo, antes mesmo. Porque a Torá foi feita bem, foi escrita bem antes. Foi entregue a, ao ser humano no ano 2448 da nossa história, a partir de Adam. E já estava esse código aí na Torá. Código esse revelado nesses, nesses últimos dias. Através da tecnologia, nós temos condição de encontrar esses códigos que o Eterno deixou por toda a Torá. Não é uma coincidência, pessoal. É algo que o Eterno colocou de propósito nesse texto. É impressionante. E não só isso. Dentro desse contexto aqui, no verso 7. No nome Adonai, tá vendo? No Yud de Adonai, você contando 41 espaços equidistantes, no nome Moshe, nós teremos o Shin. 41 espaços equidistantes, no nome Verraia, nós temos o Vav. E depois, 41 espaços equidistantes, na no termo Al, acima, nós temos o Ain, formando novamente o nome Yeshua. A combinação mais interessante é essa aqui, dos 33 espaços acreditantes. Porque está dentro da parte que fala da, da serpente que foi levantada no poste. Para que houvesse salvação. Agora, a serpente não é um símbolo de maldição? serpente não é um símbolo de maldição? É exatamente isso que aconteceu com Yeshua ao ser colocado no madeiro. Porque está escrito, maldito é todo aquele que é colocado em um madeiro. É um símbolo de maldição. Tanto um animal como um ser humano ser pregado no madeiro. É um tipo de morte que mostra, aquela pessoa se tornou maldita. Por quê? porque o ser humano está acima da natureza da, do, dos vegetais está acima dos animais então tanto e os animais estão acima dos vegetais então tanto o ser humano como os animais que são pregados em, em, em um madeiro eles são considerados malditos justamente por quê? porque eles, for, eles foram colocados abaixo do nível das árvores esse é o símbolo de maldição. Não se poderia ficar mais de passar a noite ali. Tinha que ser tirado. Isso aconteceu também com Yeshua. Ele se tornou maldição no nosso lugar. Para que pudéssemos ter a oportunidade de fazer chuvar. Isso é maravilhoso. Tanto que Yeshua utiliza... Tanto que Yeshua utiliza, justamente, na, na linda história de Yohanan, capítulo 3, ele utiliza esse evento, ele utiliza esse evento da serpente de bronze. Veja só. Yohanan, capítulo 3. João, capítulo 3. Baruch Hashem. Graças a Adonai. Maravilhoso é o Eterno. Baruch Hashem. Agradecemos a Adonai pelo seu infinito amor. Baruch Hashem. Abençoados são todos aqueles que não rejeitam o pão vivo que desceu do céu. O man Havia um homem entre os peruxim chamado Nacdimon. Ele é conhecido no Talmud por Nacdimon Ben Gurion. Nacdimon Ben Gurion. Esse nome, Nacdimon, é um nome, não é um nome judaico, é um nome grego. É... Nacdimon não é judaico, é o um nome grego. A, a transliteração das Bíblias trouxeram Nicodemos. Mas é o um nome grego, Nacdimon. É um nome grego. Perceba que a história é tão verdadeira que no próprio Talmud atesta a existência desse homem. Então há um. um um escrito paralelo do primeiro século que atesta Nacdimon Ben Gurion ser um homem muito rico por isso que ele fazia parte do Sanhedrin do Sinédrio um homem muito rico um negociante e ele detinha muitas estalagens pousadas pousadas estalagens hotéis os, os hotéis da época em Yerushalayim e nas regiões de Yehuda. E lucrava muito com as festas, né? quando os peregrinos chegavam para as festas. Naktimon Ben Gurion. Esse homem foi até Yeshua à noite. À noite. Mas por que, que ele foi à noite? Antigamente não existia poste de iluminação. Antigamente não existia luz elétrica. Luz elétrica é coisa nova, é coisa do, do século passado. Antigamente não existia, no primeiro século não existia, alguém só ia ter com o outro à noite se quisesse não ser visto por outras pessoas. Isso quer dizer que ele tinha vergonha de se encontrar com Yeshua, ele tinha vergonha, ele tinha vergonha, ele não queria que as pessoas soubessem que ele estava se encontrando com Yeshua, por isso ele foi ver Yeshua à noite. Só que Yeshua não recrimina por isso. Não. Yeshua ele não coloca nenhum obstáculo para todo aquele que realmente deseja conhecê-lo. Ele não coloca obstáculos. Ele não rejeita todo aquele que vai até ele, para o Hashem. Ele disse, Rabi, meu mestre, sabemos que você vem da parte de Elohim como mestre. Porque ninguém é capaz de fazer os milagres que você realiza, a menos que Elohim esteja em você. Yeshua, ele faz um elogio que Yeshua também não, não leva em conta. Porque Yeshua, ele nunca é, foi pautado por causa de elogios. Ele simplesmente diz: Isso é verdade. O que é, que é verdade? É verdade que eu venho da parte de Elohim. Não, Tudo que, que realizei não foi é, por causa de mim mesmo, mas foi por causa do Eterno. Isso é a é humildade dele. Isso é verdade. Agora, Yeshua vai direto no ponto: Não perde tempo é, com conversas paralelas perdendo tempo. Ele vai direto ao ponto. Ele sabia o que Knack de Monk queria. Tinha algo que o incomodava. E aí ele diz, digo-lhe que a menos que uma pessoa nasça outra vez do alto, não pode ver o reino de Elohim. Isso é estranho, né? Parece. Tem tudo a ver com a, com a porção rucate, né? A pessoa nascer de novo? Do alto? Como assim, do alto? Nak disse: Como pode uma pessoa adulta nascer? Ela precisa voltar ao ventre materno e nascer pela segunda vez? Como pode isso? Yeshua respondeu: Eu lhe digo. Que a menos que a pessoa nasça da água, ou seja, arrependimento, a água é o símbolo da purificação, da pureza, do arrependimento. Lavar a roupa suja, lavar o corpo, lavar, tirar a sujeira, se lavar. Eu me arrependo de toda essa sujeira que está em mim. Estou sujo. Aí eu vou me lavar agora, e aí você se lava. E tem que se lavar bem, viu? Se esfregar, tirar todo o lodo. Isso é purificação, isso é arrependimento. Tem gente que não gosta de tomar banho direito, que não se lava direito. Mas quando se refere isso a, a, em relação aos pecados, tem gente que não liga por ter, na vida, continuar vivendo com muitos pecados. Ele sabe que tem, mas ele não se interessa em, em, em retirar da sua vida aquilo, esse lixo. Ele sabe que é errado. Ele sabe que não serve. Ele sabe que atrasa a vida dele, que prejudica a vida dele. Ele e todos que estão ao seu redor. Mas ele continua com aquele lixo, vivendo com aquele lixo. Por isso que precisa da água. A água é um símbolo. É apenas um símbolo. Que a pessoa realmente se banhava para poder entender isso. Tem que se lavar mesmo. E ela quer isso, ela quer ficar limpa. Isso é arrependimento. E do mover do eterno. E quando há o arrependimento, como já estudamos na porção que trata da Menorá, o mover do eterno, a vida de Adonai, o vento do Todo-Poderoso, a sua vida agindo, ele agindo, dentro de nós, para o É o mover do eterno. Mas ele só habita... Um coração que está limpo. Por isso que primeiro tem que haver o arrependimento. E esse arrependimento aqui não depende do eterno, não, viu? Isso é trabalho do ser humano. É exclusivamente nosso. O mover do eterno habitando em nós é, é quando abrimos a porta para ele. Tem que tirar os pedregulhos do coração, as pedras, arar. Tem que arar o terreno, como já falamos, né? Tem que tirar as pedras, a sujeira, porque ele não habita num corpo sujo. Ele não habita num coração sujo, cheio de ódio, de rancor, de amargura. Pessoas que, que odeiam ao próximo e dizem que tem parte com o eterno. Não tem. Não tem. Pessoas desobedientes, que dizem que tem parte com o eterno. Não tem. Não tem, não. Tem que ter humildade. Confessar os pecados e se arrepender deles. E o pecado é a transgressão da Torá. É isso que é pecado. Transgredir a Torá. Então tem que ser humilde para isso. Aí. Não pode rejeitar o man como fizeram o povo. Por que, que as serpentes vieram? Porque eles rejeitaram o man. O man, que o Eterno mandou do céu. Tem que se arrepender. Aí ele. Aí sim vai ter o movimento do Eterno habitando. Não pode entrar no reino de Elohim. O que é gerado da carne? Bassar. Em hebraico, Bassar. Carne. Qualquer tipo de carne. Agora, bacar é carne de boi, carne de vaca. Bacar. Baçar é carne qualquer tipo de carne, de qualquer. Tanto a carne humana como qualquer. de qualquer é, animal. O que é nascido da carne é carne. E o que é gerado do mover do eterno é vida. Então, uma pessoa que apenas nasceu, um ser humano que apenas nasceu não quer dizer, e está vivo, ele está vivo, não está vivo? Está vivo. Mas não quer dizer que ele viverá para sempre. Ele vai morrer. Ah, mas a pessoa está viva agora, está respirando. Isso quer dizer que ela tem a vida? O que eu está falando aqui é num nível muito mais superior do que o pechar. É um nível muito superior. É um nível que chamamos de tanto pode ser remes, Parábola, como também pode ser o nível draxá, que trata de, de profecias através de símbolos. É um nível mais elevado. O que ele quer dizer é o seguinte: uma pessoa que está viva, que vive, que nasceu naturalmente, como todos nós nascemos, do ventre da mãe e tal, é um ser humano comum, natural. Mas, se o mover do eterno está nele porque ele desejou isso. Ele, a pessoa, desejou isso. Se arrependeu. E com muita humildade abriu o coração para o eterno. Através da prática dos mandamentos. Frutos de arrependimento. Frutos de arrependimento. E aí você já sabe, o mover do eterno tem, faz morada nele. Não quer dizer que essa pessoa de uma hora para outra se tornou perfeita. Claro que não. Mas é o desejo do coração dele buscar cada dia mais a perfeição, dia após dia. Vivendo, ele vai, ele vai, ter algumas falhas, vai, normal. Isso é normal. Mas o que, o que não é normal é ele ter falhas e não se sentir mal por elas. E quando tem se arrepende e conserta. E, dia após dia vai trilhando esse caminho. Baruch Hashem. Isso é vida. Isso é ter vida. E essa é a vida que tanto a Torá descreve para todo aquele que escolhe o caminho da vida. Coloco diante de vocês dois caminhos. O da morte e o da vida. Escolham a vida para viverem. Mas nós não já estamos vivos? Que vida é essa que vamos ter, se já estamos vivos? E aqueles que estão escolhendo agora o caminho da morte? Por que, que ainda não estão mortos? Mas não é dessa vida e nem dessa morte que estamos falando. Estamos falando da vida eterna. Estamos falando da morte eterna que a Escritura chama de Lago de Fogo que é a segunda morte. Pare de se admirar por eu ter lhe dito, ele ficou admirado, né? Que, você, que vocês devem nascer outra vez do alto, do, ou seja, do Eterno. O Eterno habitar dentro de nós. Nós nascemos, nós nascemos através do nosso pai, da nossa mãe. Claro que tudo isso tem a mão do Eterno aí, mas nós nascemos sem a nossa escolha. Entenda! O seu nascimento, quando você nasceu, você não escolheu nascer. Você escolheu nascer? Mas você pode escolher nascer de novo. É, é isso que ele está querendo dizer. Você pode escolher isso através do arrependimento. Ninguém escolhe nascer. Ninguém escolhe nascer. Ninguém escolhe nem o pai, nem a mãe, nem a família. Mas você pode escolher nascer de novo. Isso o Eterno te dá essa oportunidade. O Hashem. O vento sopra onde quer. E vocês ouvem um som. Não veem, vocês não veem o vento, mas vocês ouvem o som, vocês percebem, vocês sentem o vento, mas não sabem de onde vem nem aonde vai. Assim é quem nasceu do movimento do eterno. Nactimon perguntou: como isso pode acontecer? E Yeshua lhe respondeu: Você tem o cargo de mestre em Israel e não sabe disso? Digo-lhe: Falamos do que conhecemos e damos testemunho do que vimos mas vocês não aceitam o nosso testemunho. Se vocês não acreditam em mim quando lhes digo as coisas do mundo, como crerão quando lhes contar as coisas do céu? Aí ele diz, ninguém subiu ao céu. Lembra da, do, nosso, do nosso shiur, dos últimos dias? Ninguém subiu ao céu. E a palavra céu, vocês viram, quando eu trouxe o estudo no original, é a palavra marom, ou seja, o mais elevado onde está o eterno. Só uma pessoa desceu do céu, do marom, o filho do homem, ungido pelo eterno. Do mesmo modo que Moshe levantou. Eu gosto de ler o contexto, mas eu só queria ler esse verso 14. Mas eu gosto de ler contexto, porque se não ler o contexto, você não entende direito, né? Eles estão conversando, Nacdimon, que foi escondido falar com Yeshua por vergonha, e Yeshua não esconde nada dele, porque Yeshua ele não se vinga, sabe? Yeshua podia esconder tudo de Nacdimon, de mas ele não se vinga, não. Ele teve vergonha de falar com Yeshua, ele foi escondido, e Yeshua falou com ele as claras, falou com ele abertamente o que ele precisava. Do mesmo modo que Moshé levantou a serpente no deserto, assim deve ser levantado o filho do homem. Para que todo aquele que nele confia, que nele confie, possa ter a vida eterna. Então, esse é o símbolo de olhar para a serpente. Esse é o símbolo. A confiança. Olhar no sentido de confiar no sentido de confiança confiar não é um acreditar só que saber que existiu ou que existe, mas é uma confiança a tal ponto de confiar que os méritos dele os méritos do machia os trarão redenção, remissão dos pecados. E é através dos seus méritos que todas as vezes que nós transgredimos, são esses méritos que nos apegamos para humildemente chegar à presença do Eterno e pedir perdão pelos nossos pecados. E é através desse sangue puro, sem pecado, como dos, dos cordeiros que eram sacrificados, os touros, das vacas, os, os bodes, todo animal limpo. Que era sacrificado no Mishkan, no tabernáculo e também no templo, que é através desse sangue puro, porque o pecado é pago apenas com sangue. O pecado é pago através de sangue. Não existe remissão de pecado sem derramamento de sangue. É por isso que nos apegamos nesse mérito. É exatamente a mesma coisa. Daquela serpente que foi colocada. E, e Yeshua compara claramente a sua morte com a serpente que foi levantada no deserto. É exatamente a mesma coisa. O mesmo significado, não é a mesma coisa, mas o mesmo significado. E é até parecido que foi levantado também, né? Num poste, num madeiro. Então, é, aquelas pessoas não tinham mérito para. para... Para que os, os pecados fossem apagados naquele momento. Mas o Eterno criou uma situação. Criou através do, da sua graça, do seu amor. E é através desses méritos que nós nos apoiamos, nos apegamos. Porque já há dois mil anos não há sangue, não há cordeiro para ser sacrificado, porque não há templo. Não há templo, não há miscã, não há tabernáculo, não há sacerdote para fazer isso. E as pessoas estão há dois mil anos imaginando, será que o Eterno abandonou a humanidade? Não é possível que o Eterno... Esses dois mil anos deixou a humanidade sem nenhuma serpente num poste, vamos dizer assim. Sem nenhuma saída. Para uma humanidade que cada vez mais é, cresce no pecado, aumenta as transgressões. Ele nunca abandonou o ser humano. Em todas as épocas da humanidade, o Eterno colocou para o ser humano possibilidades de arrependimento, de remissão de pecados. Você acha que teve ah, pessoas, nesse dia da serpente de bronze. Que foram picadas e morreram, muitas. Porque tem muita gente que não aceita as coisas. Que eu, pelo orgulho, o orgulho é tão grande, que não aceita. Não, olhar para essa serpente num poste, isso é uma loucura. Isso vai fazer é, eu ser curado? Isso vai fazer eu, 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 eu ser salvo? Isso é uma loucura, isso é uma maluquice. Eu não vou entrar nessa, não. Muitos morreram. Rejeitando assim o amor do eterno. Como muita gente morre ao longo da história e até os dias de hoje, por não aceitarem com humildade aquilo que o eterno estabeleceu. Pode parecer uma loucura, como o Rabino Shaul, ele ensina, a, é, a mensagem de Yeshua pregada no madeiro, isso é uma loucura para muita gente. E é verdade. É, e é verdade. É uma coisa sem explicação, não é? É uma coisa que não tem muita lógica para nós. É a Parasha São as coisas do eterno. Os humildes alcançarão, chegarão lá. Olharão para Yeshua, para o Hashem, pelos seus méritos, serão curados. Desse veneno terrível, da desobediência ao eterno. E se apoiarão nos seus méritos, nos seus ensinos maravilhosos sobre a Torá, rejeitando assim a vingança, o ódio ao próximo, o apego aos bens materiais e ao sistema criado por Nimrod. A questão é que esse, da mesma forma que aconteceu com a serpente que foi colocada no deserto, que depois se transformou em um símbolo de idolatria, assim também acontece com Yeshua até os dias de hoje. Ele se transformou em um símbolo, para muitas pessoas, em um símbolo de idolatria infelizmente Mas aconteceu com a serpente vou mostrar para vocês e eu não preciso mostrar sobre a chuva porque vocês sabem que muita gente o tem como um ídolo um ídolo um ídolo a vourá a, a idolatria Vou terminar lendo isso para vocês. Segunda Reis, capítulo 17. Eu, eu falei para vocês desse. É da época dos, do, do início do Choromim, dos Samaritanos. A gente terminar. O horário já passou, olha só. O tempo voa. Quando eu li agora para o relógio, olha só o horário. Capítulo 17. De segunda reis, Melahim Bet. Melahim Bet. Segunda reis, capítulo 17. Baruch Hashem. Baruch Hashem. Baruch Hashem, que eu vou. Baruch o vai. Bendito seja as tua, dona Emanuele, nosso rei. de todos os. Vamos terminar com isso. Não conseguimos falar sobre todos os assuntos de Rukat, né? Próxima vez a gente muda. A gente fala sobre as outras coisas que não falamos dessa vez. Segunda Reis, capítulo 17, verso 32. É isso? Vamos ler do 32 para a gente ler o contexto. E aí a gente termina. Assim eles temiam Adonai, enquanto ao mesmo tempo escolhiam para si sacerdotes, olha o que eu falei, para presidir nos altos e sacrificar para eles nos templos nos altos. Eles tanto temiam Adonai quanto serviam a seus deuses, de acordo com o costume das nações às quais tinham sido tirados. Até o dia de hoje, eles continuam a seguir o costume pagão deles. Isso vale para toda a humanidade. Muita gente é assim. Vive uma mistura, né? Ao mesmo tempo que serve ao eterno, serve também aos ídolos. Eles não temem Adonai. Essa aqui é a verdade. Yeshua ensinou ontem: não pode servir a dois senhores. Eles continuam a seguir o costume pagão deles. Eles não temem Adonai. Não seguem as ordenanças. Os mandamentos, a Torá ou a mitzvah, o Shabat, que Adonai ordenou aos descendentes de Jacob, a quem lhe deu o nome de Israel, com os quais Adonai fez uma aliança e ordenou a eles: não temam outros deuses, nem se curvem diante deles. Nem os sirvam, nem sacrifiquem a eles. Pelo contrário, vocês temerão Adonai, que os trouxe da terra do Egito, com grande poder e braço estendido. Cultuem a ele e sacrifiquem a ele. Vocês deverão observar para sempre. Leolam vai para sempre. Não tem até determinado momento, não, para sempre. O que, que nós devemos observar para sempre? Hum? Vocês devem observar para sempre. Que coisa linda, que coisa maravilhosa. As ordenanças, os decretos, ou seja, as ordenanças, o Rukim, os Rukim, os regulamentos, para sempre. Os Rukim, os decretos, a Torá e a Mitzvah. A mitzvah que ele escreveu para vocês. Que mitzvah é essa que Adonai escreveu? Zahor Etiom Rachabat, lembra-te do dia de Shabat para santificá-lo? Vocês não temerão a outros deuses, nem esquecerão a aliança que ele fez com vocês. Não, vocês não devem temer outros deuses, mas devem temer somente Adonai, seu Elohim. Então, ele resgatará vocês do poder de todos os seus inimigos. No entanto, eles não ouviram, mas seguiram suas, as suas antigas práticas pagãs. Assim, essas nações, e são até hoje, porque o texto vai dizer isso, essas nações misturavam o temor a Adonai com o serviço aos seus ídolos esculpidos. Misturavam. Conhece alguém assim? Que mistura o temor a Adonai e, ao mesmo tempo, é, o serviço aos ídolos esculpidos? Da mesma forma fizeram seus filhos, e até o dia de hoje seus descendentes fazem a mesma coisa que os seus antepassados fizeram, até os dias de hoje. Não é verdade? Foi no terceiro ano de Rochea, o filho de Elá, rei de Israel, que Hilkiahu, Hilkia o filho de Ahaz, rei de Ehuda, começou a reinar. Ele tinha 25 anos de idade quando começou a reinar. E reinou 29 anos em Yerushalayim. O nome de sua mãe era Avi. Meu pai. Avi quer dizer meu pai. A filha de Zechariah. Ele fez o que era reto aos olhos de Adonai. Seguindo o exemplo de David, seu antepassado. Em tudo o que fez. Ele removeu os altos. Quebrou as colunas. Derrubou a Asherah, a mulher de Baal. Esposa de Baal, e quebrou em pedaços a serpente de bronze, olha só, quebrou em pedaços a serpente de bronze que Moxé tinha feito, por que, que ele fez isso? Porque naqueles dias o povo de Israel estava fazendo ofertas a ela, a quem chamavam Nerustan. Nerustan é uma, uma combinação de duas palavras, Nachash e Nerochete, ou seja, serpente de bronze. Mudaram o nome dela, fizeram um outro nome, Nahash Nehoshet. Aí, aí criaram um ídolo com o nome nerostan. Fizeram a mesma coisa com Yeshua. Mudaram o seu nome, mudaram as suas vestes, mudaram os seus costumes, mudaram as palavras que saíram da sua boca, mudaram até o seu povo. E fizeram dele, da história dele, um, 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 uma outra pessoa, um ídolo criar um ídolo vamos vamos finalizar esta na o Corninho desejo a vocês do fundo do coração uma semana abençoada a próxima porção é a porção balac né balac Poção Balak, é, Bilam, que tem Bilam, o feiticeiro, né? Maravilha. Maravilhosa poção. E o Eterno nos conceda a graça de estarmos juntos no próximo Shabbat. Imitse Hashem, se ele assim permitir, estaremos. Vamos recitar a Birkat Kohanim. Antes eu quero.

Shalom, Shem Yeshua a em nome de Yeshua a Amen. Amém. Elohim, Melech, Neeman, Elohim é rei fiel. De frente para o parlamento israelense, o Knesset. Nós temos a menorar feita em 1956 comemorando assim os oito anos da nação de Israel por Beno Elkan. É uma, uma menorar maravilhosa, sete braços e em todos os braços nós temos imagens que relembram momentos marcantes da história de Israel. Como por exemplo esse aqui, que é o central, Moshe Abeno levantando seus braços e Ur e Araron, seu irmão, o segurando. Como esse, David Ramérez segurando a cabeça do, do gigante Golias, e assim sucessivamente. São vários, são vários elementos históricos que marcam a história do povo de Israel. Estamos aqui próximo ao Monte Sião. Viemos fazer uma singela homenagem a essa personalidade que salvou muitos judeus na época do terrível Holocausto. Trata-se do Oscar Inclusive, é uma pedra aqui lá de Auschwitz. Que trouxeram e colocaram aqui. Ele salvou muitos judeus. Ele salvou 1.200 judeus. que está escrito aqui? 1.200. Ele tinha uma fábrica e empregou muitos judeus durante o momento em que Hitler mandava os judeus para os campos de concentração. Então ele está enterrado aqui em Eruvshalaim, no Monte Sião, próximo à tumba do Rei Davi. Viemos aqui colocar uma pedrinha para fazer essa singela homenagem. Eu tô aqui do longo trabalho. Se ela quiser. Só... <laughs> o ela está querendo me achar. Não, ela, ela tem que ficar. Eu vou dar o dinheiro dos namorados, um, um smart, um, para facilitar. Mas... Sei lá, Você sabe um... quantos telefones desse smartphone tem aqui em casa? Então, toda é vez ele. que saiu o 7, saiu o 8, aí já Sim. deixou um 7 virado, ele deixou um 6, agora... saiu o Samsung 10, já deixou. E agora vem tecnologia 5.1. Arrebentar. <laughs> Tudo aí. Não tem não não o mínimo interesse. Tirar uma foto, né? Sim, sim. Não tem o mínimo interesse. Não gosto. Não gosto não. desse. A gente vai perguntar né? Isso é. Eu fui botar mas o... Fui de botar gasolina. O telefone botando gasolina. E o cara, o gasolineiro, olha, olha. Aí quando ele termina de botar a gasolina, assim, me desculpe, moço. Mas como é que eu sou com uma Mercedes desse tamanho? Anda com esse telefone. Aí eu olhei pra ele na hora, disse assim: o seguinte, quando eu tinha a tua idade, cada vez que eu queria trocar de telefone, eu botava dinheiro de lado e com esse dinheiro eu juntei e comprei esse carrão aqui. Né? <laughs> Aí,